E, Adriano, a respeito do processo de desenvolvimento dos municípios dentro de todo esse contexto, como você enxerga eles? Olha, eu acho que o que a gente vai propor, inclusive, demos os primeiros passos, inclusive coloca aqui um chamamento público para aqueles que quiserem ter esse debate longe da discussão da política partidária, não que ela tenha, vai ter discussão política partidária, mas a gente tem que sentar, gente, o que, que tem de bom aqui, quais são os índices daqui que podem ser melhorados e tirar uma agenda propositiva para os futuros candidatos, para os vereadores e para os prefeitos. E entender a importância dessas pessoas. Nós precisamos qualificar as câmaras não podem ser um senta-levanta, uma votação que as pessoas sequer leem os projetos. Então, ou a gente melhora as câmaras de vereadores, melhora o poder público municipal, ou a gente acaba não avançando, não vai mudar o país. A gente quer fazer assim, a grande revolução, vou fazer 50 anos no mês que vem, desde os 15 eu quero fazer a grande revolução. Mas ontem e antes de ontem, falando com a professora Cláudia, ontem falando com a doutora Joana, quanta coisa retroagiu, muita coisa se encolheu, outra coisa se apequenou. E se apequenou por pessoas que não querem que esse debate ele esteja pleno na sociedade, porque, lamentável dizer, estão no poder público, mas não têm competência, estão ali para benefício próprio, para projeção própria, para visibilidade própria, e fazem, que nem que para isso, façam discursos de xingamentos um com o outro para ser visível, como se fosse o parlamento federal, os parlamentos municipais, os estaduais, sejam meros palanques de brigas, no pior sentido, de vizinhos, que não tem nenhuma finalidade a não ser criar plateia para um ou para outro. Enquanto isso, as pessoas do entorno continuam morrendo nas filas, morrendo pela violência, perdendo tempo, morrendo em vida, perdendo tempos em engarrafamentos, não acessando a sua cultura, não celebrando a sua cultura. O município tem esse papel e a gente tem gente suficiente para isso. Então, voltando àquela parte que dá importância no município para o desenvolvimento de todas as outras áreas, que facilitaria, inclusive, a vida do governador, do presidente da República, a gente tem batido muito nessa tecla de que é vital para o bom funcionamento, para a justiça social, para o desenvolvimento de cada município, de que o nosso representante seja escolhido por seu conhecimento na história, pela que observe a sua vida pregressa, porque a gente não pode ficar tentando consertar um país inteiro se a gente não arrumar a nossa casa. Então, essa história de tomar lá da cá, um botijão de gás, uma conta de luz... Mas também tem que haver um entendimento da população que a interferência pode ser feita em qualquer momento. Na nossa discussão, nossa reunião, a gente colocou que é o seguinte: você, enquanto população, enquanto instituição, enquanto órgão representativo, e a gente fala das igrejas, de qualquer matriz religiosa, a gente fala das associações, fala da OAB, fala das associações de classes, você pode interferir a cada momento. O problema é que a gente ainda continua contaminando com o debate político raso. Não que não tenha que ter debate político partidário, mas o debate político raso. Você chegar e propor um projeto de lei, cobrar, mas isso acho que dá trabalho. Essa é a questão. Tudo isso dá muito trabalho. Dá muito trabalho. Então, nem todo mundo, primeiro, tem a disposição que as pessoas têm que sobreviver. Tem que ter sua vida. Mas é necessária a participação. Somente em cidades que, vamos dizer, uma população um pouco menor da Baixada, são as cidades que têm toda a condição de ter uma reação mais rápida. Uma cidade complexa, como Nova Iguaçu, como Caxias, que tem 1 milhão de habitantes, para você mudar as conjunturas, o prazo vai ser muito maior. Né? Uma ação feita em determinado bairro, em Barier... Porque já se criou novas instituições paralelas consolidadas, como por exemplo milícia, tráfico, uma coisa que são os grandes males das grandes cidades, que aí você tem uma coisa consolidada.
As pequenas você já consegue contornar. Aí as pessoas ficam, por que não vão ao zero da coisa? Por que que o crime ocupou território? História de sempre que faltou o Estado. E quando o Estado ocupou projetos como a UPP, ele, na verdade, ocupou somente com a polícia, com o profissional de segurança pública, na repressão. Não que a repressão seja ruim, você tem que ter controle de repressão. Mas quando ela é feita com medida, quando ela é feita de maneira constitucional, republicana. Só que em várias situações a gente teve relatos de colegas que eram dos PPs, alguns relatos eu não vi, em que vários foram salvos porque faziam outras ações ali, então não eram de guerra, eram o que construía. Um desmonte, aliás, da política das PPs. A gente tem uma outra política que eu acho muito acertada, que vai ser ampliada para todo o Estado, foi aprovada por lei na Assembleia de Justiça desse ano, que é a segurança presente, que inicialmente foi feito na capital do Estado do Rio de Janeiro, e ele está começando a ser implantado, e é importante, porque valoriza o profissional, paga o que nenhum policial, paga, nenhuma segurança paga, né, paga 300 e poucos reais, nenhuma segurança privada paga. O policial ali, o policial, o civil que fica acompanhando no processo, eles estão devidamente identificados. A abordagem é feita pelo civil, é filmado. Então tem uma série de segurança. Se acontecer alguma coisa, ele está legalmente respaldado. Então o que você faz? Você está regularizando a segurança. Já existia, a segurança privada já existia. No estado do Rio de Janeiro, houve apoio da FIJAN. Da Baixada Fluminense, teve apoio financeiro da Assembleia Legislativa do Estado. E a perspectiva que a gente tem agora é, né, que esse programa seja colocado, por quê? Mesmo ele não sendo colocado em áreas de conflito, em áreas centrais, é o que eu costumo debater sempre. Não precisa você botar o cara no meio de salseiro, vai tomando no entorno. É o mesmo processo que a criminalidade fez. Vai tomando o entorno das localidades. Vai, porque a própria população vai se deslocar para aquela localidade. Você vai ter problemas com a mão de criminal, que ela vai se movimentar? Vai. Mas você teve alguma ação e voltou ao princípio zero das polícias, principalmente a polícia militar, que é a visibilidade, a extensividade. Eu passei uma parte de tarde com os colegas de segurança presente em Nova Iguaçu, conversando com eles como é que era o dia a dia, como é que era a abordagem, vendo a abordagem. Porque assim, pra gente, a gente tem que viver. A gente tem que viver as realidades. Isso é que o comum tem que ter o estudo acadêmico, tem que ter análise, mas também tem que viver as realidades, ainda mais numa região tão complexa como a Baixada Fluminense. E a gente tem observado que agora com esse novo governo, após assumir, que parece que se tem trabalhado um pouco mais com a inteligência. Não sei se o material humano a gente tem observado, mas não sei se em grandes tecnologias. Mas a gente tem observado, a gente tem sentido, a gente tem essa sensação de segurança, mas me parece que o governador, o Witzel, começou um projeto com inteligência. Porque não adianta você ficar só na ostensividade se você não tem um apoio de baixo para cima. Você tem que atacar por cima e vir fazendo levantamento para a gente conseguir fazer, como você falou, a mancha criminal ela pode mudar, mas pelo menos você já dá aquela bafada nesse pessoal que tem gente. E temos também um específico, que é a patrulha da Maria da Penha. Guardiões da Vida. Foi criada agora em agosto, foi criada oficialmente em agosto deste ano. Está baseada em várias experiências que aconteceram em determinados territórios do Rio de Janeiro, a região serrana parece que tinha experiências como esta, que são viaturas caracterizadas com profissionais, com trabalhadores da área de segurança, policiais, que são capacitados, seria do Tribunal de Justiça do Rio, eles ficam baseados em áreas em que tem mulheres com medidas protetivas, ou seja, você cumpre vários papéis, tem a extensividade da polícia e tem a garantia da vida daquelas pessoas de um crime que, lamentavelmente, tem crescido consideravelmente, principalmente aqui na região da Baixada. E o que impressiona é que a gente tem acompanhado desde a instituição, desde a formalização da Lei Maria da Penha, todos os outros projetos de proteção à mulher, as delegacias de apoio à mulher, muito projeto vinculado especificamente
a esse tipo de violência. E a gente, infelizmente, observa que ela não tem tido uma redução como se imagina, ou a gente tem a sensação de que não foi reduzido. É, a gente acompanhou um pouquinho a implementação da lei. Em 2007 mesmo, a gente teve uma situação de não atendimento, foi que a gente aprofundou esse tema. Descobriu que os policiais desconheciam a lei, apesar da lei já existir praticamente há um ano. A gente comemorava, tinha uma relação, tem uma relação maravilhosa com a doutora Teresa Pesa, foi delegada até há muitos anos. Sou amigo da doutora Juliana, que é chefe das DEANs. Há pouco tempo a gente está até em processo de construção de algumas propostas. Né? Tem uma relação muito legal com a Major Cláudia Moraes, que é da Polícia Militar, e está dedicada, foi do INSP, e está dedicada à construção desse programa Guardiões da Vida, Padrão Pelém Maria da Penha. Bom, tem uma opinião minha aqui. Toda esta onda reacionária que o Brasil tem colocado, em que se tem saído do armário o racismo, todas as formas de intolerância, a xenofobia, a misoginia, o pessoal acha engraçado xingar o outro, que em tese é diferente, só que você esbarra o diferente. Na verdade, ele é muito mais nosso espelho do que a diferença. E essa legitimação das nossas lideranças políticas e religiosas, em todos os sentidos, se for uma religião específica, parece que legitima o aumento da violência. Uma coisa que era para estar superada, ainda mais com uma lei específica, ela continua de maneira muito contundente. Na exposição da Polícia Militar, que colocou os comandos de patrulhamento diário, os CPAs, nós temos dois na capital, um da capital mesmo, um da região da Zona Oeste, e o terceiro CPA da Baixada. O CPA da Baixada, que fica baseado ali em Mesquita, que cuida de todos os batalhões da Baixada, é o campeão de feminicídio do estado do Rio de Janeiro. É o campeão de tentativas de feminicídio do estado do Rio de Janeiro. Tem o dobro, inclusive, da capital, que tem mais de 10 milhões de habitantes. Então, isso a gente já estava percebendo nos anos na rua, né? Como eu falei, eu rodo bastante, e esse tipo de violência sempre chega para a gente. Então, assim, foi muito preocupante. A parte boa é que hoje há uma política pública que está sendo implementada, é um dos grandes acertos do governo do estado, e que coloca a Patrulha da Maria da Penha. E é interessante que a Major Paulo destacou. As viaturas são caracterizadas, tem um logotipo específico, ela tem uma faixa lilás e ela teve a oportunidade de ir, né? Ela não trabalha nessa viatura, mas pediu para ir de carona na viatura e ela viu os olhares das pessoas, os bons e ruins. Várias mulheres olhando, dizendo, pô, legal e tal, inclusive quando ela citou homem, olhar de homens que seriam possíveis agressores. Era olhar, baixava a cabeça, um catucava o outro. Acaba incomodando, né, só. Essa é a intenção daquilo. A minha presença. Que não, o principal das polícias de segurança pública é que não aconteça. E esses índices são alarmantes por ser uma região. Estão percebendo, só não tinha esse dado. Então a gente assumiu o compromisso de contribuir com esses dois órgãos da segurança pública. Tem políticas municipais também que a gente tem que restabelecer uma relação para ver como ajudar, como a gente faz para que isso chegue mais na ponta. Aí é uma movimentação que a gente vai fazer junto com a causa, até mesmo essa criação dos núcleos que nós vamos criar nas cidades para debater políticas públicas. Por exemplo, em Nova Iguaçu tem lá a coordenadoria, está indo bem. Algumas outras cidades também têm coordenadorias com programas, com coordenadorias, subsecretarias e superintendências com programas de promoção. Não adianta só a repressão. É necessário o afastamento, a proteção, processo de responsabilização de homens agressores, como existe um projeto lá em Caxias, em que eu tive o prazer de muitos anos atrás de acompanhar a formulação desse projeto. Mas é necessário que, eu até estava falando, eu escrevi um projeto de lei ela estava comentando, mas aí eu comecei a anotar o projeto de lei que eu estava escrevendo. O processo de educação continuado. Parece que é óbvio, mas o óbvio ainda nós estamos faltando no óbvio, sabe? Ah, não podemos ser racistas, homofóbicos, xenofóbicos, tá? Mas quando a gente, voltando a falar, tem lideranças políticas e religiosas legitimando isso, então assim, a violação é feita para o igual. E quando você está na polícia, a polícia pode ir lá e matar o jovem negro,
policial também é negro, também é vítima de violência. Ou seja, quem está morrendo nesse processo somos nós. Não tem luta de classe nesse negócio. Não existe mais, não existe mais realeza. Quem está se odiando e se matando, se violando, somos nós mesmos. Ou a gente, de maneira corajosa, tenta isso e desconstrói isso nas cidades, nos bairros, nas comunidades, ou não vai ter mudança conjuntural. Ah, mas eu gosto do político fulano. Não tem problema, você pode continuar gostando quem você quiser. Você só não pode achar normal que um homem agrida uma mulher e xingue, que bata. Mudar sua atitude. Ache normal que um jovem negro possa ser assassinado por ser jovem negro. Ache normal que tantas outras violações aconteçam no dia a dia. Porque é que eu disse, se você acha que está isento dessa violação, amanhã a violação é com você. E não adianta andar de carro blindado. Uma hora você vai sair do carro. Não adianta botar cerca elétrica. Uma hora você vai sair da casa. Então, dizer que isso só acontece com o outro, que não é um problema nosso, é um problema nosso sim. Quase todo mundo aqui tem amigos, parentes, pais, filhos, avós e tal. Isso vai chegar até a gente se nós não tomarmos uma atitude. E o programa agora caminha para o fim. Eu gostaria, Adriano, de saber dos projetos, como é que está a situação da Concausa para esse ano que está batendo a porta. Nós estamos estabelecendo uma rede de relações nova. Durante vários anos a gente acabou não avançando muito por uma série de fatores, mas nos últimos meses em que eu com os nossos colegas debruçamos sobre as questões, a gente decidiu fortalecer muito a questão da comunicação, porque é um dos principais promotores dos direitos humanos, a questão da articulação e aí a criação dos núcleos. Eu estou inicialmente chamando de núcleo, não sei se vai ter esse nome e tal. São os grupos independentes dos municípios, porque, como eu falei, eu moro em Nova Iguaçu. Nem sempre está indo para todo dia eu estar em Itaguaí, nem sempre está para todo dia estar em Magé. E a gente roda esses lugares todos e o foco de atuação principal da instituição sempre foi Baixada Fluminense. Então a gente quer dividir com as pessoas que criem os seus grupos específicos e a gente seja um apoiador desses grupos específicos. Inclusive iniciativas que já existam, né? Grupos que já estejam organizados, que a gente tenta fazer essa articulação externa, porque quando decorrer dos anos, a gente estabeleceu uma rede de relação muito legal. A gente precisa retomar essa rede de articulação de maneira mais sistêmica. Né? E aí vem um processo de estruturação, como eu já falei um pouco antes aqui, a gente está buscando apoios, porque sem o apoio, sem recurso, a gente não consegue avançar. Então a gente está já empenhado em perceber que ao contrário que se fala assim, tem muita gente que acredita em ONG, sim, acredita no movimento social, a gente está achando parceiros que estão dispostos a ajudar, e a partir daí é fazer isso funcionar para ontem, não dá mais tempo. Né? Eu me sinto um pouco culpado de ter deixado isso de segunda importância por um tempo, porque ainda, por mais que a gente tenha relações maravilhosas, né, no poder público, né? Hoje, você sabe, estou lá, trabalho junto ao deputado desse ano, tenho um orgulho de trabalhar junto a ele, né? A pessoa que a gente toca lá com ele, ele vai fazendo, quando ele já não fez antes, né? Mas é importante isso, mas é importante a independência dos movimentos sociais que propõem coisas que falem entre si e influenciem na política local. Política com P maiúsculo, política no sentido amplo, não só a política eleitoral. Sem isso, vai acontecer de você bater na porta do posto de saúde ele fechado, na praça e ela depredada sem equipamento de lazer, de cultura, de esporte. Então, se a gente não se movimentar, fazendo as nossas próprias mãos, não vai acontecer. E muito importante, gente, aproveitar esse momento pré-eleitoral, né, que é legítimo, né, não vamos satanizar isso, porque quem não gosta de política é governado para quem gosta muito, né, e às vezes gosta muito para si, que façamos esse debate coerente. Não vamos discutir se questões ideológicas, a gente quer resultados, gente. Pelo amor de Deus, vamos buscar resultados antes de você, eu gosto de café com adoçante ou eu gosto com açúcar. Isso é brigar por causa disso. Vamos tomar nosso café com adoçante, você toma café com açúcar, ou sei, tá bom? E muito obrigado pelo espaço aqui da 98,7 em Paracambi. E espera
estar mais vezes aqui tendo essa oportunidade, Alex. Muito obrigado mesmo. Adriano Dias, é uma entrevista brilhante, mais uma vez, uma aula de direitos humanos. E gostaria, Adriano, de, antes de nos despedirmos, para o nosso ouvinte, pessoal da live, quem queira conhecer mais a respeito do seu trabalho, que tem sido brilhante ao longo dos anos, e agora tenho certeza que vai crescer muito a partir de 2020, como ele faz para conhecer, como ele faz para contactar com o Adriano Dias? A gente tem várias redes, né? A principal site da gente é o concausa.net, www.concausa.net. Nós temos um telefone, tem um WhatsApp, um telefone fixo. O telefone do WhatsApp é 99957-3821, 99957-3821 é o WhatsApp da gente. Temos canais em quase todas as redes sociais, Nosso Facebook é concausa.dh, apesar de termos 9 páginas diferentes. A gente trabalha com páginas como Jovem Fica Vivo, Coisas Boas da Baixada, o Cão Causa, que é uma turma que quer trabalhar com um debate de direito animal, entre tantos outros. Temos também o nosso Instagram, concausa.dh. Então, o principal é concausa.net, lá na internet, nosso portal de notícias, concausa.net/C3, comunicando com causa, e a nossa página no Facebook, concausa.dh. E o campeão de audiência retorna no próximo sábado. Gostaria de convidar mais uma vez para, na próxima segunda-feira, a entrevista com Felipe Peixoto, pela Rádio Bandeirantes 1360, ou pelo Facebook Política Sem Rodeios, tudo